Olá, meu nome é Débora Ligieri, eu sou representante dos usuários do Conselho Gestor da Supervisão Técnica de Saúde Santa Cecília e venho aqui convidar vocês, usuários, trabalhadores, gestores e prestadores e todos os interessados em melhorar e fortalecer a política de saúde a participar das pré-conferências da região centro de São Paulo. Eu sou Felipe Lucas, representante dos trabalhadores da STS Santa Cecília. As pré-conferências da região centro aconteceram simultaneamente no início do ano da Supervisão Técnica de Santa Cecília e SE. E finalmente, eu sou Felipe Mourão, sou gerente do CTA Enfio e faço parte do segmento gestor do Conselho de Saúde da Supervisão da SE. Para saber as informações das datas das pré-conferências, procure as unidades básicas de saúde e também podemos acompanhar as redes sociais da Coordenadoria Centro, onde lá vão estar disponível as datas das pré-conferências. E assim todos vamos juntos defender o SUS.